sediada na rodovia BR-277, sem número, quilômetro 657,5, sala 2, primeiro andar, área industrial em Matelândia, Paraná. A Italianinha Tour foi fundada em 16 de janeiro de 1997, com o intuito de oportunizar transporte seguro e confiável para turistas, estudantes e trabalhadores. Sua razão social é Italianinha Transporte Passageiros Limitada, com o nome fantasia de Italianinha Tour, sendo administrada por dois sócios. O capital social empregado na empresa é de R$ 900 mil e sua natureza jurídica é de uma sociedade empresarial limitada. Sua principal atividade econômica é o transporte rodoviário coletivo de passageiros sob regime de fretamento. A principal missão da empresa é conduzir pessoas ao seu destino com o bem-estar, gerando satisfação aos clientes, colaboradores e sociedade de forma sustentável, com responsabilidade socioambiental, contribuindo assim para o desenvolvimento da região. Esta é mais uma contribuição de Fábio Barbosa Daniel, enviada para a página Leonardo Abrantes do Facebook, cujo link deixei na descrição desse vídeo.